alegria ter a sua companhia, a sua audiência, você de todo o Brasil ligado na TV Esporte Interativo. Para você ligado na TV Esporte Interativo, a partir de agora, as emoções de um dos maiores clássicos do mundo da bola. Boa tarde já, né, Vitor Sérgio Rodrigues? Muito boa tarde, André Henry, muito boa tarde, amigo da TV Esporte Interativo. Estão aí as chances do jogo segundo, pessoal da Sportbet.com. A verdade é que esse jogo é uma decisão do campeonato. E isso não é figura de linguagem que eu estou usando, não. É uma decisão mesmo. Finalmente chegou a hora. O mundo da bola está paralisado para ver esse grande jogo. Vamos botar a bola no chão aí, gente? Vamos, bota ela no chão, joga, trata ela bem. A estratégia, sabe o que que é? É tirar um pouco a velocidade do jogo. É tentar administrar, tentar tirar um pouco desse ímpeto que faz o correto. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Dá um bico pra frente. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Vem no desarme lá atrás. Olha lá, ó. Ó. É arremesso. Saiu pela linha lateral. Começa tudo aqui atrás de novo. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Opa, isso é falta. E já tem jogador ali no meio sentido. Cobrou rápido. Vai jogar a bola lá dentro. Vem bola pro tumulto. A chance agora. Mas o Galvão morando no mesmo lugar, mas evasão de divisa é só você. O Galvão paga os impostos um dia. Ah, sim. Você só que tá indo lá pra poder fugir do... Ganha muito, né, Vitor Sérgio? Ganha muito você? Não, ganha muito. Não quer deixar nada pro Leão. Box Internacional. Será que o Galvão vai estar lá na plateia? Você podia fazer um bico aqui na rapa, gente. Esquerdo, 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 direito, direito, direito. Gladiadores do terceiro milênio. É, esse é outro, né? Aqui é box. Haja coração, amigo. Mandou pra fora. Sinta nele. Sinta nele, André. Não, mano. Ele fez tudo certo. É, mas o goleiro saiu bem fechando o ângulo. Deixa eu ver. Pegou mal, pegou direto para a linha do fundo essa bola. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó, vai pintar. Protege bem a bola. É, estamos com 30 minutos. Agora o jogo é um jogo de muito equilíbrio. Depende dessa bola chegar no daqui. É um camisa 10 clássico.
e às vezes some um pouco do jogo. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. O jogo tá bom, é um dos maiores clássicos do futebol mundial, uma das maiores rivalidades do planeta. In five. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos. Barcelona toca a bola, tranquilo, os jogadores bem distribuídos no campo, não se apressa na hora de fazer o passe. E lembrou bem no começo do jogo, mas agora com a careca, agora eu lembrei dele. Lembrou, né? Lembrou, que aí daqui a pouco já estão chaves dizendo que é teu irmão, né? O pessoal diz, né? Com o pessoal, careca... o pessoal você, né? Não, o pessoal não, é o pessoal diz, qualquer careca é teu irmão, né? É, você que fala muito isso também. Trabalha a bola. Olha lá, ó. Ó. Pediu, recebeu. Falta marcada. Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Ele precisa dessa movimentação. Hoje, quem melhor faz essa movimentação na linha de meia é o Chelsea. Não o Chelsea CSA, é o Chelsea. Então, isso é uma referência hoje que fazem Hazard, William e Oscar. Sabe muito, né? Sabe muito. Olha lá, ó. Ó. E o Leandro Castro Souza, ele tá na faculdade. É mesmo? Mas tá vendo o jogo pela na tela do celular dele. Tem aí, inclusive.
Esse é o agora, ó, toma cuidado aí que se você. Se o professor vir você vendo o jogo, sabe o que vai acontecer, né? Ele vai pegar pra ver. Não, ele vai parar a aula e vai ver também. Vai tomar o celular e vai ficar vendo ele. É. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. O que é? Senhor, na categoria! Categoria! Tava impedido? Ou saiu? Impedido, provavelmente. Vai jogar a bola lá dentro, vem bola pro tumulto. É arremesso, saiu pela linha lateral. Domina a bola aqui pro setor defensivo. Vai lá, ó. Ó. É um show esporte interativo pra você. E aí fez a falta. Sempre na bola parada, expectativa de gol. Ah lá, ó. Ó. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. Gol! Decida é boa. Quem é que chega? Olha lá, ó. Ó. Trabalha a bola no ataque. Toma de Galvão, Miguel. Ronaldo. Não assina o nome de Galvão, hein? Aliás, um abraço pro Chico Sá. Mais uma vez escreveu uma coluna maravilhosa hoje na Folha, falando da nossa querida Copa do Nordeste. Abraço, Chico Sá. Champions League. Isso, nossa Champions League. Ele tá falando daquele zagueiro também, viu, Conselho, que tava pedindo pra mulher voltar pra ele. Tu viu essa história? Vi lá no Campeonato Paulista, né? O cara falou, pelo amor de Deus, volta, meu amor. E olha só que grande lance! Buscando o empate. Passamos de 40 minutos. Barcelona.
Olha lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Ó. Vai soltar um ratinho. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade na sua casa. É o Esporte Interativo, o portal do Esporte Interativo não para de crescer. A concorrência treme. É um show o Esporte Interativo para você. É um show o Esporte Interativo para você. É equilibrado o jogo. Jogo sempre difícil. É um show o Esporte Interativo para você. 2 a 0. Vamos distribuir aqui hambúrgueres, que hoje é dia do hambúrguer. Como eu trouxe dois de carne e dois de frango, eu vou lhe dar um de frango, para você tanto faz, por gentileza. Esse aqui é de carne, depois eu vou convidar o Jorge Barcelos, que é de tudo. Aqui no pessoal de hambúrguer, vocês querem que a gente me está? Não. Não. É? Não. Não. Obrigado. Hã? Só me falta agora, você pode ser satisfeito no começo. Deixa eu provar isso. E esse merchan, hein? E esse merchan da... Quer que a gente conquistar?